cara voando. Cara voando. Foi mal. E aí, gaúcho? Oi? Você é gaúcho? Eu sou do sul. Do sul, né? Eu sou do sul, eu. Eu sou de Minas. É de Minas? Que lugar de Minas? Juiz de Fora. Uberlândia. Ah. A terra que não tem táxi, né? Só Uber. Só Uber. Caralho, é só Uber. Não costuma, não. Obrigado, você é gentil, cara. Ô, oh, como é que eu tô pra fora do carro se a porta tá fechada? Me fala aí. Aí. Olha o pau escobrar, escrobar. Nego é foda. É, mãe. Opa, gastou peixe de 12. Eita. O cara gastou. Esse matou. Esse ouro bronzeado é foda, gastou o pente o dia inteiro de 12. Ouro bronzeado. O cara gastou o pente de 12 e errou. Então ela apelou pra Okanano ainda. E olha que não é 12 qualquer não, mas nem faz. Okanano faz, ele tava do lado, do meu lado. Vai pro objetivo. Corre, Berg! Opa! Ué! Vou entrar no carro ainda lá! Cara, uma coisa que eu percebi é que quando eu deito a cabeça do personagem aqui no jogo, eu deito a minha aqui também no jogo. Porra, velho, eu percebi isso agora. Eu dou aquela breve deitadinha de leve, assim. Opa! Pode ser o cara lá pra tapar o meu aqui, eu vou morrer agora.